fazer o Shuriken, e depois eu pensei no level 1, e aí acabei não fazendo nada. Essa é a magia errada. Bora lá, Zangief! Não sei que eu fiz isso, mas tudo bem. Sou Yuri! Ai, boa! Ai! Eu tava longe? Mais. Tudo bem querer fazer o buff, mas faz o buffer certo. Eu posso parar no Lua Fraco lá. Eu acho que eu posso fazer o Zangief. Talvez ele ponha 360 mesmo. Isso pra pegar a barra? Quanto de barra dá esse 300 aqui? Ai, vou. Não deu, não. Ai, cara. Mas vamos lá. Temos que aproveitar o barra. Me botei no burnout. Não sei se valeu a pena. Vamos esperar. Lembra do nosso mix? Ah, bosta, só tem feito tipo. Só preciso lembrar do nosso mix. Morri. Tá esperando o tempo. Você, por favor. Morri. Ah, Jesus.
Quase, mas não foi tua vez. Tive a chance de acabar naquele time lá, mas... Não reconheci a tempo. GG's, boa.